Buscando cena. Sai aí, Eduardo. Sai aí, Eduardo. Vai marcar. Vai, Eduardo. Ó. Já deu. Isso. Isso. Vai pro gol, vai pro gol. Vai pro gol. Bateu cruzado, já era. Tem quatro aí, tem cinco agora. Se errar esse gol, homem. Errar. Errar, não faz mais. Errar esse gol! Perfeito. Ah, cinco. Dois. Pode crer.